Pessoal, encontrei aqui dentro da Mata Atlântica uma rosa, quer dizer, uma flor, né? Roxa, muito linda, dentro da Mata Atlântica, pessoal, para ir. E eu achei bastante interessante e estou aqui registrando para vocês aqui essa flor roxa. Eu não sei o nome, mas é de uma ave nativa. Eu acho que aqui poucas pessoas vão saber esse nome aqui dessa planta, porque é dentro da Mata Atlântica, de uma ave aqui nativa, né? Para observar aí, ó, aves pioneiras. E ela tá aqui mostrando a beleza. Ali uma sabiá, ó. Ela tá ali em cima daquela, olha lá. Tá vendo só, pessoal? É uma sabiá. Olha entrar ali, ó. Tava cantando no instante. Parou, não sei qual foi o caso. Mas tá ali em cima do voo. Agora é o horário que eles gostam mais de cantar. Os passarinhos, o som de passarinho mais esse horário. Eles começam a cantar. É o chamado som de passaredo. Som de passarinho. Ele gosta de cantar esse horário. E pra cima tem muito, ó. Ouça aí o cântico do cancão. Esse é um cancão que tá cantando aqui, ó, na mata. Um cancão. Parou, foi. É sabiá. O cancão parou. O poste que não tá acendendo é esse aí, ó. Subida da ladeira, o primeiro à direita. Ladeira do ponto de ônibus aqui. Vindo aqui, subindo. Pessoal, ouça o cântico da garrincha. Aquele canto ali, ó. O cântico da garrincha. Que foi, pichaninho? A garrincha que parou de cantar. Aqui tem um marimbondo, pessoal, vai. Uma casa de marimbondo, ó. Vindo só. Ouça o cântico da garrincha. Esse marimbondo caboclo. Cântico de garrincha. Observe a natureza reinando aqui. A garrincha cantando. Vendo, pessoal? Muito gratificante você morar assim na roça e vendo o cântico do passarinho cantando. A garrincha.
É isso, pessoal. Som de passarinho. É o som do passarinho cantando. Quer dizer, o som da garrincha e de passarinho também, né? A garrincha é o mesmo passarinho. Olha. Mais cantando pro lado de lá. Vamos dar mais uma andadinha até mais ali, que é pra você vendo o som do passarinho. Isso aqui é uma Mata Atlântica fechada. Olha. Esse é o som da garrincha. Aí é a sabiá. Essa que tá gritando aí, ó. É a sabiá. Acho que ela tá vindo beber água aqui nesse lago, ó. É a sabiá aí. Então, podemos observar aqui que nós vemos só os passarinhos cantando. Que legal, pessoal. Ali parece ter uma cisterna, né? Aí parece que tem umas araras cantando lá de lá. Deve ser algum ninho de... E aqui, pessoal, tem uma nascente aqui, ó. Ó. Uma nascente aqui dentro, ó. E a água jorra pra lá.